YouTube, beleza? Luiz Henrique mais uma vez com vocês, tá bom? A dica de hoje, pessoal, é a respeito de uma lavadora da Electrolux, tá? Uma lavadora LT15F, tá, pessoal? O defeito reclamado aqui é o seguinte: a cliente disse que essa lavadora aqui, ao lavar e ao centrifugar, ela faz um barulho tremendo, pessoal. Faz um barulho horrível, de ferro assim raspando, tá? De ferro raspando um no outro. Ela disse que é um barulho insuportável, tanto na lavagem como na centrifugação, tá? Ela disse que é um barulho insuportável. Então ela chamou o técnico olhou, tá? Cobrou um determinado valor para substituir aqui esse atuador de freio. Ela disse que não resolveu. Depois ele recolheu a máquina e disse que o defeito estava na transmissão, né? Na mecânica. E que cobrou, parece que R$700 para ela, para substituir essa transmissão. Essa transmissão, pessoal, é uma transmissão blindada, tá? Ela vende completa, tá? A LT15F, ela trabalha com a transmissão completa, tá? Aqui não tem negócio de trocar rolamento, trocar o eixo, trocar retentor, não, pessoal. Ela é uma transmissão blindada, então ela só vende completa, tá? Tem que substituir esses parafusos, ou tirar esses parafusos e vier arrancar a transmissão velha e colocar a transmissão nova. Tá bom, pessoal? Só que a gente viu aqui o que está acontecendo, tá? O defeito não está relacionado à transmissão. Então, pessoal, você, dona de casa aí, tiver com um tipo de problema semelhante a esse, vale a pena você conferir essa dica, tá bom? E evitar de estar sendo enganado aí por técnicos que não é de confiança, técnicos irresponsáveis, vamos dizer assim. Então, pessoal, a dica de hoje é sobre isso, tá bom? Já vou pedindo para vocês aí que tenham gostado aí do vídeo. Quem gostar do vídeo, que deixe o seu like para nos ajudar. E quem não é inscrito, que se inscreva no canal, que ative aí o sininho das notificações. E é isso aí, pessoal. Vamos aqui para a dica. A dica é o seguinte. Deixa eu colocar aqui o... Mostrar aqui, pessoal, para vocês onde que tá esse defeito. Esse defeito, pessoal, ele tá na polia, tá? Ele tá nessa polia, ele não tá na transmissão. Então não há necessidade de substituir a transmissão inteira, tá? O que acontece, pessoal, é o seguinte. Vou mostrar aqui para vocês o porquê que tá acontecendo esse barulho aí terrível. Esse barulho, pessoal, ele é causado por dois motivos. Quando esse rolamento aqui, ó, bem que tem um rolamento, tá? Entre o eixo e o tubo tem um rolamento que, se eu não me engano, é um rolamento de número 6802. Então você vem aqui e olha esse rolamento aqui, ó. Se ele não tiver no local, se tiver um buraco aqui, é porque o rolamento já foi danificado e tem que substituir. Então é só pegar o rolamento novo, colocar aqui com uma espécie de tubo aqui, você bate e coloca ele no local. O outro motivo, que é o causador desse defeito aqui, é esta polia aqui. Como vocês podem ver, pessoal, essa polia aqui, ela tá faltando aqui, ó, uma espécie de bucha que tem aqui, para deixar a polia firme e ela não ficar bamba. Igualmente tá aqui, ó. Ó, pessoal, bamba. Então o que que acontece? Essa polia bamba desse jeito, ela fica torta, ela fica empenada. Então, o que que acontece? Essas arranhuras aqui, ó, tá? Que faz o acoplamento aqui nessa parte aqui, ó, superior, ela acaba pegando aqui, ela acaba pegando e raspando. Então faz um barulho enorme, tá? Um barulho raspando aqui, um barulhozão. Em alta velocidade é um barulho insuportável mesmo, tá? Dá até para observar aqui, ó, que a própria polia, ela desceu com a folga dela, ela deu uma empenada para cá. E ela já começou a comer aqui a carenagem, ó.
A gente observando aqui ela também, ela já está um pouco comida aqui, porque raspou aqui. Então você observa a polia, se ela tiver com esse buraco aqui, ó, com esse buraco, é porque a polia não está mais funcionando perfeitamente. Agora eu vou mostrar para vocês uma polia nova. Isso aqui é uma polia nova, tá? Uma polia original, tá? Da Electrolux. Vou mostrar aqui para vocês. Então essa é a polia nova. Se vocês observarem aqui, ó, aqui tá a espécie de assim, tipo um, como se fosse um ímã, sei lá, pessoal, um material assim bem duro, tá? Isso aqui é como se fosse uma bucha, tá? Para não deixar o eixo bambo, não deixar o eixo balançando folgado aqui dentro, tá bom? Então é isso aí, pessoal. Compara a polia, observa, tá? Como é que ela tá aqui, os dentes dela, aqui dentro do orifício aqui, as estrias onde vai o eixo. Confira também aqui o retentor, tá? Que é essa pecinha aqui, ó, a bucha. E confira também o rolamento do eixo, tá bom, pessoal? Aí é muito simples, basta colocar a polia nova, coloco uma arruela, coloco o parafuso, coloca aqui o parafuso, pessoal, e máquina reparada com sucesso, tá? Não precisou de trocar transmissão nenhuma, não precisa cobrar para o cliente um preço absurdo, tá bom, pessoal? Dá para cobrar um preço justo. E é isso aí. A polia não deu mais folga. Então, se você observar aqui, a polia não tem folga, tá bem firme e ela tá livre, ó. Tá solta, não tá presa. Tá bom, pessoal? Então é isso aí, pessoal. Espero que vocês tenham gostado da dica. Uma dica bem rápida, uma dica bem simples, mas de uma importância muito grande aí, tá? Então é isso aí, pessoal. Quem gostou, curte, comenta, compartilha, divulga o nosso canal e se inscreva no canal aí quem não é inscrito. Um abraço e até o próximo vídeo.